E aí, pessoal que acompanha meu canal, tudo beleza? Graças a Deus, né? Pessoal, hoje é noite de São João. Aí eu tô aqui no sítio, né? Aí vou aqui fazer a fogueira. Vou virar a imagem e mostrar aí. E aí, turma? Liga mais. Já comecei a fazer aqui, já botei um pouquinho de lenha. Agora eu vou dar continuidade. Que já é tradição, pessoal. Todo ano, dia 23, eu posso estar na cidade, mas eu venho para o sítio e eu mesmo que tenho que fazer a fogueira. Eu corto lenha de angico porque fica bem melhor da fogueira pegar, porque é só a casca dela é toda seca. Aí eu sempre corto um montão de madeira igual tá aqui, ó. Aí eu coloco uma parte. Aí quando eu coloco fogo, que ela baixa, né? Queima essa daqui. Aí eu venho aqui e pego mais lenha e coloco. Eu coloco umas lenha seca aqui embaixo, ó. Como a gente diz aqui, que não mata os gravetos, né? Para ficar bom de pegar. E é isso, por enquanto tá bom. Aí quando essa madeira aqui queimar, aí eu coloco a outra que tá aqui, beleza? Foi boa, valeu! Aí galera, já botei fogo aqui na fogueira, já tá noite. Agora é só esperar para assar a batata mais tarde. Batatinha assada é muito boa. Pois é isso. Valeu.